red, pescado. Para nada. Peace by God. Fishing in Orlando. Still in the middle, right? Yeah, go to the middle. No fish. No fish, yeah. Maybe someone. 95% de bateria, tá cheia a bateria. Tá aqui pro meio. Hey, it's battery, Manas. Os caras não gastam. Yeah. Pra não gastar gasolina, né? They just charge it. See what he came from there. I think he was charging. É isso, batinho aqui. Tá boiando, né? Isso aqui só pega por cima. Essa boia é muito curta. Tem que ir mais lá no fundo. Mas eu não sei se é tão fundo assim. Mas lá no fundo aonde? Essa boia aqui acho que nem pula. Quer botar mais pra cima? Tá aqui que eu boto. Aqui tá bom, né, pai? Tá bom.